Eu vou também bem, a gente tem uns histórias meio ruins contra eles, que eles sabem do nosso jogo. Mano, vamos, a gente impor o ritmo nesses caras. Então vai ser não puxa as calças, peça que se tiver voação, grita, fala frisou. Pensa muito no final de round, mano, não percam por tempo, velho. Cara, vamos fazer o que a gente fez no treino, vamos pra cima desses caras. Mano, vamos tocar muito rápido, cara. E assim, bora, é tudo, mano. Bora, bora, bora. Bora! Um, dois, três, eu sou livre! Errou, vem lá! Fala galera, mais um resumo da semana, depois de jogaços como BBR e Fúria. Depois desses jogaços contra BBR e Fúria, uma semana especial, diria, certo? Com duas vitórias, muita alegria. Trouxe também um convidado especial. Ele, o Esk. Ou o Camarão. Ou o Anzol, como você preferir, ou o Boomerang. Você escolhe o apelido aí, deixe nos comentários o melhor apelido e faça uma votação. O comentário que tiver mais curtidas vai ser o apelido fixo do nosso amigo aqui, tá bom? Vamos lá. Enfrentamos então primeiramente a MIBR no sábado, foi um jogaço, né? Jogamos aí o café, por coincidência, spoiler, Fúria também foi café. Mas mais tarde eu falo sobre isso. Na MIBR a gente pegou um cafezão, porque a gente sabia que era um mapa que, entre aspas, é um conforto dos dois, assim, os dois times gostam de jogar um café. Que vermelho é a brecha pra esse café, é vermelho. Passou um cara claraboy, peguei um claraboy. Comer, falou, peguei. Ele vai comer, tô certo. Eu, Sled, Twitch, metade da vida. Padaria Twitch também, metade da vida. Nossa. Padaria também. Dá pra vir ressar, tá bom? Vamos! Boa! Mano, meti uma callzona. Acho que uma jogada, você consegue me falar uma jogada boa do jogo da MBR que tu lembra, hein? Mano, acho que o Palu subindo vermelho aí, fazendo um 3K ali, punindo a... Mano, a falha, né? A falha deles, acho que foi essa jogada. Confira conosco aí o replay da jogada do Palu enquanto a gente comenta. Ah, fez questão de que sair, velho. Tô olhando, mano. Palu, indo pra você. Tem que tirar, você tem que tirar o laser. Frisa, baiano. Vamos comer corredor branco, Palu? Pera, ele já pode estar avançando aqui ou não? Já avançou, baiano. E tem um na coca. Onde ele tá mais ou menos na cara da coca? Baiano, me resta. Frisa, me resta. Coca direita. Palu, me resta. Pera. Boa! Foi um jogo bem equilibrado ali no começo, a gente acabou conseguindo impor bons rounds. Será que ele vai conseguir esse 1x1? Marcou a posição na janela, joga uma flash, abre pro outro lado pra ver se surpreende o jogador. E meteu um 7x4, né? Com tranquilidade. Lavanderia, vou comer ele. Tô comendo. Cuidado com o pixel de cima, tem pixel de cima. Peguei lavanderia. Em cima. Vou plantar nessa. Guys, a gente não tem call de nada, tá? Segura, deixa eu escutar então. Na real, eu vou plantar mais safe. Descendo madeira. Branco. Isso, aí, plante perfeito. Mais safe. Mano, me baita qualquer coisa. Não, não vai dar. Sei que vai me baitar. Tá. Começa no corredor. Boa! Caralho. Ontem a gente conseguiu ver que nosso time teve evolução, né? A gente vem evoluindo, pouco a pouco, cada vez mais a gente conseguindo resultados mais sólidos. No entanto, a gente vê que ainda tem umas questões de afobação acontecendo, algumas coisas a prestar atenção. A gente precisa ainda ver alguns pontos de afobação, principalmente no fim de round, é comum a gente dar uma acelerada e tudo mais, mas é importante a gente não desesperar, tá? Mas principalmente do aspecto emocional, e emocional eu digo, se você está colocando muita pressão em você, se você às vezes está tendo uma autocobrança muito severa, não é necessário isso nesse momento. Pega justamente para tipo, tirar o máximo dessa fase do campeonato. A gente vai buscar a vitória, vamos pegar isso, mas né, eu acredito e vejo que o nosso momento atual é muito aumentar esse nosso funcionamento como equipe, né? A gente é uma equipe nova, a gente precisa ainda vocês desenvolverem essa sinergia para vocês já conseguirem responder aos movimentos dos outros.
Agora, depois do jogo da MBR, aqui cheio de emoções, a gente enfrentou então a Fúria. Temida a Fúria, que está numa boa fase. Os moleques estão jogando demais. Atualmente, né? O melhor time do Split pra mim. Exatamente. E o Fantão, né, que no jogo passado contra a NTZ, fez dois, quase fez 3-5Ks, né, quase bateu o recorde aí. Parabéns pro Fantão. Mas hoje ele tentou, mas não deu, né? O bichão foi rate altíssimo, acho que 84, né? Então, parabéns aí, mas a deu a gente, né? A carrocinha da Team Liquid tá. É, a carrocinha, né? Prendeu o cachorro aí, jogou na grade. Só dois homens, vai vir nova. Ela já tá em cima da nova. Peguei o Jäger. Boa. Matei o Kaiser. Boa! Vamos! Mano, atenção com o tempo, velho. Atenção, velho. Boa, Paluzão. Jogou muito, pai. Boa, Tigão. Aí tivemos várias plays aí. Acho que foi um jogo que teve muitas plays de qualidade, né? O SPzão fazendo 4K. Peguei gerador. Rapel coque branca. Mano, tem... não sei se ela tá comendo um baiano, velho. Comigo. Ó, charuto, ó, os dois. Passando pro Natal. Passando pro Natal, passou, ó, tá já. Aqui, tá bicho. Nossa. Eu tô gravado aqui na comida, relaxa. Calma aí, Xuxu. Será que consegue o 4K o Wesk? Vai dando a cara o Raiz, o Wesk só espera. Vai ter a passagem, vai ter a oportunidade. Boa, Wesk! Boa, cara. Rezés, podia ficar no shield, pô. Ô, Paulo. O Rezés trabalhando muito bem ali na defesa e no ataque, abrindo várias kills. O Paluzão trabalhando muito bem também. Acho que todo mundo, assim, teve um momento especial, né? Três nades, né? Ela passou o plancher. Peguei o bunker. Boa. Mano, acho que comeu o lixo. Peguei outro, comeu o lixo. Tá no lixo, velho. Lixo miada. Peguei aqui. Lixo. Vai descer vermelho outro. Lixo miada, ô, né? Lixo vermelho. Boa, caralho! Boa, obrigado. Boa, Paluzão. Vem cá, pescar. Você tá louco. Bate aí, pai. Boa. Deus abençoou, viu? Amém, velho. Eu acho que foi o jogo. As stats mostram isso, o jogo foi muito pegado, tipo, não teve um cara que matou muito, tirando o Phantasy, foi ele que mais matou na partida. Uhum. Mas pelo nosso lado não teve ninguém com uma discrepância de kill. Isso mostra o quão tático e o jogo foi tão acirrado assim. É, eu acho que o nosso time tá no caminho certo, né? A gente tá. A gente não depende de ninguém. Isso é muito importante. É o coletivo tá bem, então tem tudo pra dar certo. Detei um. Relaxa. Atrás da bomba, o Ace peguei. Boa. Frisou. Vermelho, acho. Não. Tô afemeada. Ó, João. Reserva, na branca. Só tira a cara. Vê, desceu o principal. Tá bom, vai fora. Caralho! Isso, caralho. Essa é a meta. Cara, foi uma partida muito difícil contra a Fúria, eles estão numa crescente muito alta. Mas, mano, a gente fez meio que o nosso, assim, a gente manteve a calma. Era meio que um jogo pela disputa ali do segundo lugar, né? E a gente foi como um jogo qualquer, a gente deu o nosso máximo pra distanciar deles na tabela. Essa vitória contra eles até dá um conforto a mais pra gente, né? Porque eles estão em terceiro, foi um jogo disputado, claro, mas foi tranquilo. Fala de você aí agora, nessa experiência aí que você tá na Liquid. Ah, é uma outra experiência, é uma org gigantesca com, assim, dá tudo o que a gente precisa, não tem nada faltando. É, outra realidade de vida, assim. Então, a gente tá aqui trabalhando, buscando a melhoria sempre, aparando as arestas. Como vocês viram nos vídeos anteriores, caso não lembre, assista os vídeos anteriores também, né, dos outros resumos. A gente vem arrumando nossos problemas aí, vocês estão acompanhando aí ao vivo. E os resultados estão aparecendo, né? Nada melhor que mostrar com resultados, não é mesmo? Exato. Então, muito obrigado mais uma vez, mais um resumo do Silence aí. Te vejo semana que vem na Super Week, serão três jogos, galera. Vou pegar minha colinha aqui pra vocês. Teremos BD dia 8 às 14 horas. Teremos Team One dia 9 às 14 horas também. E pra fechar a Super Week, a Santos às 5 horas, último jogo aí desse split, pra, né? Vamos ver quem vai ficar no topo da tabela. Deus nos abençoe. Então, mais uma vez, obrigado, senhores. Compre o Ace, se inscrevam no canal do YouTube BR da Liquid, aqui embaixo, comentem, curtem, compartilhem, joga no grupo do WhatsApp da avó lá, aquele grupo da igreja, joga lá pra ajudar a compartilhar. A galera curte, não é mesmo? Então, Estão, vou mandar um recado aí pra galera? Cara, primeiramente agradecer o apoio aí da torcida, que é gigantesca e, tipo, só tem apoio, nunca vi hate, nem eu, nem Reset, desde que a gente entrou aqui, tipo, quase não tomou hate, só apoio. Isso mostra o quão maravilhosa é a Team Liquid. O time, a staff, todo mundo, é tudo maravilhoso aqui. Então é basicamente a gente só desempenhar bem nos campeonatos, tentar ganhar os títulos.
E é o que tá acontecendo. Estamos desempenhando bem. E agora vamos ver os próximos títulos. Exatamente. Então, próximo vídeo talvez tenha outro convidado especial. Se vocês gostarem do nosso convidado aqui, comenta também quem vocês querem ver, né? O Palu, o Reset, né? O time todo. Vejo vocês na próxima. Muito obrigado. Valeu, sou o Liquid. Tá, valeu, coisa.